Vou terminar para vocês. E estamos no gol 2021.0. O carro que surpreende pelas suas vendas. Não tem regulagem nenhuma da altura, da posição do volante, nem de profundidade. O volante é vazado e tem a base achatada aqui. Temos ar-condicionado. Da ré, não temos nenhuma assistência. Aqui com rádio convencional, com CD. Bonzinho até. Aqui podemos pôr o nosso celular. Só pergunta: por que o Gol anda vendendo tanto? Isso é que você precisa. Um carro para aplicativos. Carro da de Uber, de 99, enfim. Talizinho prático. Plástico, tomadinha 12 volts. Porta-copos bem generoso aqui. Engraçado o tema do preto brilhante que tá aqui. E aqui também. Não temos auto segurança no teto. Não temos iluminação. Os espelhos do para-sol e só aqui no motorista tem capim. Carro simples, porta-luvas, bem conhecido do mercado nacional. Os vidros têm função um toque. Tanto para o motorista quanto para o passageiro. Atrás os vidros são manuais. E os retrovisores também possuem regulagem manual. Olha só, 220 por hora o velocímetro. Bem otimista, né, pessoal? Barulho, porque o microfone da GoPro é bem exagerado, amplifica os sons. Bem, temos um tecido que até foge da mesmice dos carros hoje em dia, que é sempre plástico em tudo atrás. Esse aqui tem um tecidinho. Espelho não desce, o vidro não desce totalmente. Mais ou menos baixo, escuro aqui, não tem uns porta-revistas. É o Gol que a gente conhece de ter sempre. Tem um stop tether aqui. É isso, vamos para o porta-malas agora.